Fala galera do YouTube, beleza? Aqui é Scrooge Smash Games trazendo mais vídeo pra vocês. E bem galera, nesse vídeo eu tô trazendo o vídeo número 7 de Pokémon Light Platinum. E galera, no último episódio fizemos bastante coisa, Chamusco, o Chris, a Kirlia e a Tatiana. Era Léo, mas agora é Tatiana. E eu tenho essa Kirlia, que eu vou trocar por um Haltz. Também não, trocar aqui ó, eu gosto muito da NF, mas eu teria Kirlia por Haltz. Por Hunter, quer dizer, ó, bye bye, Kirlia. E esse Hunter, suposto, o que a gente vai receber? Um Gastly, só isso, um Gastly, só isso, né, galera? Um bom e velho Gastly. Eu treinei até o level 20, é bom, ele tá bem forte. Então, galera, ó, Marina, send off, Phantom, só um pouquinho, galera. Pronto, galera, o que? Phantom is evolving. Agora ele vai virar um Gengar. Só um pouquinho, galera, só um pouquinho. Ok, consertei uma coisa aqui. Congratulations, your Phantom evolving in the Gastly Gengar. Hey, isso é muito bom, né? Fazer troca de pokémons com seus amigos. Eu não sou seu amigo, cara, só quero o Gastly. Mais ou menos no level onde eu deixei. Galera, eu tenho que treinar a Tatiana pra ela passar um level. Esse um level ela vai fazer, ela vai evoluir. Tatiana is evolving. Hoje parece um ótimo dia para boas batalhas Pokémon. Não, minha filha, eu só quero treinar a Tatiana. Uma pena, né? Tomara que tu. Droga. Water rollout. Droga. Counter, rollout. Droga. Chega training, não. Para de ficar usando isso aí. Isso é chato. Isso incomoda. Olha, cada vez. Ah, me esqueci. Cada vez que eu jogo, fica mais forte o rollout, né? Ah, pois é. Nossa senhora, agora. Agora a Tatiana vai ficar toda fodona. Vai matar todo mundo em um hit. Hit kill. Bubbles. Eu vi a laranja irritante ontem, galera. É uma foda. Eu gostei. Eu vi ela em inglês, agora eu tô vendo em português. A voz da laranja não fica tão legal em português, mas a laranja irritante em português, galera. O Cartoon está trazendo isso e passa segundas-feiras. Estou fazendo propaganda do Cartoon, talvez. Meu Macrita é forte, só é pra boi dormir. Porque, sabe que... olha um... um cocô. Droga. Errou! Droga. Rolar. Matei. Vai. Eu tenho que matar esses caras. Ah, psíquico. Psífico. Eu chamo ele de psíquico. Rollout. Rollout fica mais forte quanto mais tu ataca. Rainbow. Arco-íris. Purple Rain. Vamos lá, Tatiana. Falta um level pra você chegar no level 50. Oi, cara. Deixa eu falar contigo. Ponte. Olha, cara. Gostei da tua... nossa, que... Olha, é um... camaleão. É um camaleão. Quem é esse Pokémon? É o Klecon. Putz. Esse takedown... Tem que dar um desgraçado de ataque. Pepito, vai. Tu é mais fraco. Eu devo ter revive, né? Eu tenho revive! Revive! Tenho. Tatiana, você reviveu. Droga! Critical hit. Tatiana! Where to the free? Gostei desse Pokémon. Esse Pokémon parece ser forte, parece ser gente boa. Droga, rollout. Mato. Vamos lá. Cara, a Tatiana vai virar um Ailord. Lorde é. Não pode ser Ailord, é War Lady. O nome dele vai ser War Lady. Vou trocar de Tatiana pra War Lady. Faz mais sentido. O avião! Nossa, acho que era o Lance. Esse é o Dragonite. Da carona! Eu tenho que ir a pé.
Mulheres bonitas como eu só poderia treinar se ela estar... Mãe... Convencida! Convencida! Agora eu quero ver rollout. Toma rollout na sua cara, na sua fuça. Cada vez fica mais forte. Cara, por que tu tem um Hopper agora, mano? Hopper é inútil. O rollout fica mais forte quanto mais usa. Ah, 50! Hydro Pump! Water Pulse. Tiraram o Water Pulse. Nossa, agora, olha aqui. Tatiana is the following. Congratulations, viu? Tatiana virou um Warlord. War Lady. Droga. Prepara-se pra enfiar no meu iPhone. iPin! Cadê o iPin? Cadê o iPin? Acompanhava. Nossa, ele fica em pé. Que bonito. Que bonitinho. Bonitinho. Vamos lá. Seiryu. Sir Patley. Dá um vácuo nele. Mata ele. Finge que ele é cocô. Finge não, ele é, né? Bebos, é. Pois é, bater. Bater é filho Poporinice. Droga, psífico. Psífico. Chamusco, vai. Chamuscos. Flame Wheel. Boa, deu super efetivo. Não faço a mínima ideia de quem é esse cara, mas vai. Uou! Boosted Psíquico. Ah, que viada. Ela comprou meus ataques! Não! Mas não adiantou muito. Não faço a mínima ideia do que é, mas eu acho que um Phantom vai ser bom. Não. Vou usar Curse, que é amaldiçoar, que vai tirar bastante dano ou não. Licked, vamos lembrar. Danças das espadas, cuidado para não se afiar. Sword Dance. Sword Dance. Tormento. Moonlook. Tchau, cara. Morreu pelo Curse. Nightshade. Ah, é um bom que... É um... Mais ou menos. Boa. Você chegou até um bom level. Não. Deixa eu falar com essa guritinha. Que bom, cara. Não te perguntei nada. Ultra Ball. Ok. A ponte. Ah, tem uma floresta aqui. Eu vou recuperar meus Pokémon e já volto. Ok, galera, deixei aqui o Phantom mais forte. A Phantom, né? Porque tudo aqui é menina. Pois é, né? Eu deixei um Phantom mais forte. E o Pepito também um pouco mais forte. Tatiana tá forte, a música tá forte. Mais ou menos, né? Eu tenho que trocar de time. Pois é, né? Não. Tá, tô pronto. Não tô pronto. A Tatiana tá muito fraca. O poder de luta dela não é mais de 8000. Ok. Deixa eu... Obrigado, eu vou restaurar a energia. Galera, como manda o jogo, ou as minhas regras, tá na hora de eu trocar agora o time. Eu vou colocar aqui o time que eu tenho que colocar. O meu time inicial. Qual é o time inicial? Cadê eles? Tá, tecnicamente já tá aqui. Ó, que confusão. Tem o Pikachu. Não é Pikachu, é a Pichu. Cadê a Pichu? Pichu! Cadê a Pichu? Pichu! Aqui, ó. Esqueci. Tá, eu tenho dois ainda que eu não vou tirar o Quagsire. Tá. Eu vou tirar assim o Quagsire, daí eu vou colocar o Wailord. A Butterfree vai ser meu tipo voador, então... Sim. Por enquanto eu vou sair aqui o coisinha. Blaziken, você vai comigo. Tira no lugar do Typhlosion. Foi mal o Typhlosion. Não é por nada não mais. E a Chrissyzinha vai trocar de lugar com quem? Eu acho que não necessita aquele carinha ali, então vai
deixa eu ver, o time tá a... Eu vou dar uma treinada neles, porque a mais forte é a Tatiana e o Phantom e a Cris. O Phantom eu vou manter, o Phantom, né, o fantasma. Vou manter, vou chegar mais ou menos todos 40, só um pouquinho. Vou treinar um pouquinho eles, que já devia ter treinado, mas tudo bem, tchau. Pessoas, olha o que está acontecendo. A Pichu vai virar o Pikachu. Não. Sou muito troll. Eu tava batalhando com algumas pessoas. Mutilate, a anti-evolução do... Eu vou tentar evoluir um level e já volto, porque eu quero pegar... eu deixei ela bem forte, então já volto. Vai, Pichu. Ok, agora vamos ver se ela vai evoluir. Deixa eu clicar aqui. Ó, Pichu vai evoluir. Deixa eu acelerar, vai lá, Pikachu. Pikachu! Pikachu! Pichu virou Pikachu. Sim, isso é uma grande emoção. Evoluções. Quem falta evoluir ainda? Ninguém. Não! A velha e boa. Será que eu... Por enquanto, não. Supondo que você vai enfrentar meu amigo. Que bom. Pikachu. Eu tenho que voltar na cidade onde eu uso as Heart Scale pra pegar de novo os pokémons. Droga. Deixa eu... Droga. Iremos conseguir uma boa batalha com você. Não. Porque eu vou estar cheio com ódio no fundo do meu coração de eu fazer essa batalha com você. Blaziken, você também treinou, né? Pois é, né? Pois é, colocou o meu mais forte ainda. Babaca! Eu não faço a mínima ideia de quem é. Ah, Solana, quanto tempo que isso? Desde a última... Deixa eu ver que level tá com uns 30 e poucos. É, mais ou menos, a droga. Pikachu! Não! Sintestic. Nossa, que viado. Blaziken, vai. E aí, cara? Vai encarar, mano? Blaze Kick. Pikachu, quer dizer? My try. Eu também tenho. Que fofinha, tá, mano? Bonitinho. Ok, vamos lá. Mil tanque. Mil no tanque. Droga. Curse. Deixa eu amaldiçoar. Deixa eu ver. Tatiana. Não. Chris. Ela é tua meio parente, porque ela também é gorda e gordo só faz gordíssimo. Ah, não. Rollout não, né? Rollout é um ataque desgraçado que fica só aumentando o poder de quando tu ataca. Boa, Chris! Cara, tu é fraca, minha filha. Tá faltando feijão com arroz. Éter. Oi, Éter. Vou sugar sua Éter. Éter, não sei o que. Pichu, Pikachu, quer dizer. Ah, que mania tosca que eu tenho de chamar ele de Pichu. Para com isso. Falando nisso, eu tenho um item pra você. Light Ball. Não é uso, é give. Give. Deixa eu pegar uma Super Potion. Hyper Potion, quer dizer. Aqui, recuperei a vida ali. Não, calma, tem que ver uma coisa. Ah, droga. Um bom Pokémon é aquele papo calado. É um papo de pinto, zoeira. Nightshade, ah, que medo. Os poderes do Pikachu aumentam. Ninjas, Ninjasque. Sasuke no ninja. O super efetivo. Não faço a mínima ideia, mas deve ser um Pokémon tipo planta. Então vai! Blaziken! É, acertei. Meu Deus do céu, como eu sou foda. Complicado e bem chatinho. Deixa eu ver se ele me dá um item, esse gordo. Esse gordo que só faz gordice. Que interessante, não me é útil nada. Ok, nada útil. O que é aquilo ali? É um Pokémon? Ah, é um Bagon! Eu não vi o vídeo, mas dá pra ver aquela
crista que o Bagon tem, então eu me lembro do Bagon, e Bagon é foda. Eu tenho que treinar o Chris, mano. Eu quero fazer a liga com o Chris, mano. Sim. Eu vou fazer a liga mais ou menos com esses pokémons aqui. Uma vez, a liga. A outra vez eu vou fazer com meus iniciais. Cubone. Ah, Kobe. É, tá fofinho, tá fofinho, tá fofinho. Blaze Kick. Vou dar. Ninjask. Ninjask no Sasuke. Vai lá pro Flame Tower. Queima tudo! Vamos lá? Oi, Bagon. O quê? Tá? Hey, Chris. Me ajuda a acalmar meu balgo. Meu Bagon. Ah, que emoção. Ei, Chris. Obrigado por me ajudar a acalmar meu Bagon. Mas ainda temos umas batalhas pela frente. Agora eu vou matar seu Bagon. Bacou? Droga, é muito forte. Tatiana. Dá um Hydro Pump, só pra avacalhar. Só pra dizer que é forte. Lucario. Conheço o Blaziken. Lembra que te matou da última vez? Sim, foi o Blaziken. Ou não. Ah, extrema velocidade. Super efetivo porque você é meio steel. Sim, galera, eu treino. Eu tenho. Que quieto. Sabe que tenho muita sorte em batalha, mas suas técnicas podem ser muito difíceis. É porque minhas técnicas são ninjas. Ninja! Acho que é o certo é ir pra baixo. Elixir. Droga. Ah, Murkrock. Não sei, eu não sei falar o nome, mano. Eu sou meio analfabeto. Inseto. Eu vou pausar um pouco e quando eu chegar na cidade, eu volto. Pois é, cheguei na cidade e vamos fazer o líder de ginásio ainda hoje. Pretendo, né? Se não tiver uma batalha, nenhum lendário, coisas assim. Shift F1? Salvei. Tá, obrigado, volto sempre. Não. Deixa eu ver se. Eu tenho que ver se tem algum. Provavelmente eu vou ganhar algum Pokémon, então vou guardar aqui. Time, eu gostaria de usar o Fly. É, vou prender o HM Fly, não é tão ruim. Deixa eu tirar Butterfree, Butterfree, nice. Deixa eu falar com esse cara. Eu acho que a gente vai aprender o Surf aqui, nessa cidade. Só acho, né? Não tenho certeza. É. Riolu! Mano do céu, Riolu! Eu vou treinar ele. Mano, eu sabia que eu ia ganhar algum Pokémon muito bom. Só que eu não sabia que era esse. Bom! Cara, Riolu é muito bom, galera. Ele é level 10, provavelmente. Provavelmente não é, né? Level 10. Galera, ele é realmente bom, o Riolu. Não, Lucario. Né, Lucario. Talvez ele. Oi, Chris. Evoluir Pokémon, eu não entendi nada e eu tô com um a menos, então não vai. Thundershock. Pikachu! Flame Tower. Babaca! Tatiana vai. Humilha, tá, Tatiana? Humilha. Do Critical. Critical, Lyron. Blaziken vai. Alô, Blaziken! Blaze Kick! No Blaze faz Blaze Kick. Type Log. Slash. Droga. Slash. Ah, nem doeu, cara. Só uma queimadura aqui no lado. Eu sou feito de fogo. Eu sou passarinho de fogo. I believe, quem? Passarinho do Fly. Deixa eu ver que caverna é essa? Seria legal se a gente pudesse. MT é montanha, né? MT é montanha. Ok, deixa eu ver. Essas menininhas são umas pessoas muito fofinhas. Não. Eu sou mais fofinho. Sou uma guria no jogo. Sempre tenho uma mochila mais linda. Se um dia ele evoluir, se treinar de noite, ele vai evoluir pra um urso. Que interessante, mano.
HM4, é Stranding. Sabia que a gente ia ganhar um HM. Ou não, né? Eu quero ganhar algum Pokémon, mano. Fazer uma coisa interessante. Tá. Engraçado que tudo que eu faço leva à praia. TM11. Bom. Mas tudo que eu faço leva pra esse cabelo. Ah, nossa! Achei que o Mega Lake é. Ei, você parece um treinador Pokémon. Ali você tá dando um HM importante. HM5, surf. Hã? Charizard! Nossa, ele tem um novo HM. Tomara que seja um bom HM, né? Não seja lixo que nem os outros. 95, forte. Tirar o pack. Lava surf. Ah, é pra surfar em lava, que interessante. Interessante, a gente vai poder usar. Que emocionante. Tá, deixa aí no centro Pokémon. Recuperar a vida dos meus pequenos mestres. Pronto, obrigado. Aqui, computer. Hidrograu, qual deles? Vou treinar o Lavitar por brincadeira. Só por brincadeira, vai que ele treine bem. Opa. Ah tá, eu vou passar disso aqui já. Pois bem, galera, agora vamos surfar. Droga. Não vou poder vir por aqui, então é uma pena. Pena. Eu vou ter que falar com os carinhas. Pena mesmo. Droga. Cara, bota repelente, porque aqui é chato. Repelente. Cadê o repel? Ah, Max Repel. Boa, Repel. Tá ligado? Esse lugar... Ah, é pra subir. É pra eu subir. Lyron. Oi, Lyron. Body Slam. Dá uma corpada em ti. Cara, tá começando a encher o saco, mano. Eu não tô gostando. Headbutt. Que raiva. Vamos lá, Blaziken. Mata ele. Boa, Blaziken. E o Lavitar ali só ganhando. Ok. Bom. Leve 27. Droga. Então, galera, chegou a hora. O que eu pensava está pronto para chegar. O Pikachu vai evoluir. Não. Obrigado pela Moonstone, meu querido. Sim, claro. Vamos lá. É a animação de um... Não sei, eu não me lembro da animação desse ali. Era esse carinha aí. Botlam. Ok, bonito. Botlam. Flame Tower. Botlam. Babaca. Lavitar. Machoke. Tipo. Ah, vai o Blaziken. Eu gosto muito do Blaziken, é o melhor tipo luta. Ele é um dos melhores que eu achei da geração do... Dessa geração do Ruby, Sapphire and Emerald. Nossa, vocês não entenderam nada que eu falei. Mas tudo bem, vamos seguir em frente nessa rodada. Vai, mete bronca. Só bronca, tá? A TM35, boa. Não faço a mínima ideia do que é, mas é boa. Rock Climb. Interessante, é um ótimo HM. Vou sair dessa caverna. Esse velhinho me veio aqui. É claro, entendo seu tempo, mas meu nome é Sério Zero e se caminha com o treinador. E ganhando experiências. Eu não sei, eu subi depois daquela batalha ali. Acredito na paz. Eu acho que eu tenho um espaço na party. Não, acho que não, droga. Não. Eu vou pausar, já volto.
Ufa, ainda bem que tá aqui. Ah, ainda bem. Vou voltar lá. Já volto. Nós vamos sair. Deixa eu ver isso aqui. Essa plaquinha. MT Sur. Não. Droga. Droga. Então, vamos lutar. Olha quem apareceu, Diamond. Interessante chegar no final dessa caverna e encontrar você, minha amiga Chris. Eu estou com vontade de batalhar, isso existe. Nossa, nem se avacalha, né? Puptar. Ah, Puptar, tudo bem, cara? Eu também tenho Puptar. Ai. Não, ainda não é Puptar, mas é Puptar. Não faço a mínima ideia de quem é o nome. Droga. Oshkosh. Maldito. Pikachu, vai lá, Pikachu. Pikachu. Vamos lá, Thunder Shock. Pois é, né? Revenge. Droga, sua vadia. Vai lá, Chris. Botlam. Chris não, é Chris. Electrive. Ah, nossa senhora. Bom apelar, né, filho? Bom, né? Bom, né? Botlam. É forte, né? É forte, né? Morreu. 30. Boa. Level 30. Nossa. O Puptar tá evoluindo, mano. Eu não me lembrava que ele evoluiu no level 30. Tá bom, vamos lá, né? Puptar. Muitas evoluções, né? Puptar. Ok, eu também quero fazer a liga. Eu quero Rock Sling. Ah, Terremoto! Ah, provavelmente vou achar algum Pokémon que eu não precisava ter ido na... Lá na... Safari Zone pra pegar. É, provavelmente. Phantom. Eu matei... Mataram meu Blaziken. Nossa, nem lembrava. Cadê... Não tem Revive. Pena. Tá, vou vencer aqui e já volto. Encontramos a professora Jasmine. Deve ser, deserto de Gromet. Legal, interessante, deixa eu ler. Chrissy, tô lendo, tá, galera? Cara, eu preciso de uma pessoa que recupere minha vida, mano. Minha vida, cara, o único Pokémon que eu tenho é o meu Puptar. Level 53, porque eu tava upando ele. Porque ele era o meu único que eu poderia usar. Porque os restos estão tudo muito fracos. Os meus estão muito. Ah, cheguei na cidade, finalmente. Finalmente, animal. Vai. Senta o Pokémon. Eles estão morrendo. Eles estão morrendo. O Puptar upou muito de level. Ok, obrigado por esperar. Não. Não, não. Ok, todos. Eu achei que eu ia perder. O que é isso daqui? É um. Eu vou guardar alguns Pokémons, porque eu sei que eu acho que provavelmente eu vou ganhar algum Pokémon daqui. Como sempre, né? Deixa eu dar um save só um pouquinho. Boa, salvei. Deposite Pokémons. Vai Snorlax e vai Pikachu. 6-2. Será que eu ganho 2? Tem que ver aqui nos 5 Pokémon já. Percebi que tá cheio de areia aqui. Porque eu tô muito fraco e eu preciso. Não é muito legal aqui dentro, cara. É, claro. Eu queria um ticket. Tô lendo. Acho que eu já batalhei com esse cara. Não, já, com certeza. Vejo muito bons. Para ser bom. Ah, tá. Que bom. Tá me ensinando como pescar. Bonito. Ok, deixa eu falar com esse carinha aqui. Boa. Deixa eu falar com essa menininha aqui. Não. Deixa eu falar com esse cara. Sim, eu sei que o líder. Deixa eu falar com esse cara. Muito caro.
Ok. Chegamos. Um longo caminho pelo deserto. Eu não vou fazer o líder de ginásio agora. Nossa, mais uma caverna, mano. Ah, Zeri. Acho que eu vou encontrar algum lendário. Deixa eu voltar pela ponte. Acho que é pra eu ir lá pra baixo. Aqui pra baixo. Vou ver o que acontece. Droga, a porta tá estrancada. Está desta. Tem que ir no museu. Aham, preparado. Queria entrar nessas máquinas. Deixa eu ir falar com você. Send softs. Tá, ok. Ok. Uhum. Deixa eu falar com esse gordinho aqui. Ok. Ok. Um Torqual pelo meu Onix. Não. Torqual pelo Onix. Tem bastante Torqual por ali, mas eu não quero pegar. Ok, então. Deixa eu falar com essa menininha aqui. O certo é todo coisa. Tem um, pelo menos, um Pokémon que eu ia ganhar. De graça. Tá, eu vou fazer aquela... Eu vou fazer isso daqui. Tá, ok. Rhyhorn. Boa. Rhyhorns. Tá. Fuck depois. Eu não vou fazer isso daqui. Vou vir aqui. Nessa caverna, muito bonita, muito cheirosa. Rollout. Tirei um pouco de dano. Ah, super efetivo. Boa. Pup tá level 54. Nossa, Staravia. Ui, que emocionante. A droga, eu vou morrer. Droga, eu vou morrer. Mano do céu, eu vou morrer. Queria... Skip Rope. Bronzor. Não, vamos correndo, eu quero correr. Bronzor. Opa, droga. Gastei um ataque a menos. Tá, eu vou até um ponto de direção dessa caverna e já volto. Dan, dan, pupitar, vai evoluir, galera. Vamos lá, acelerar. Vai virar um freaking fucking foda Tiranitar. Rimou. Só que não. Tá, ok. Eu tenho bastante. Max Rappel, isso vai ser útil. Muito útil, na verdade. Deixa eu falar com essa menininha. Zubat. Oi, Zubat. Uma Ultra Ball. É, como se eu fosse pegar algum Pokémon bom, né? Golem. Tatiana. Tatiana. Não, vai. Autodestruir. Desgraçado. Vai lá, Tiranitar. Tu é o mais forte agora. Grastrópode. Earthquake. Vamos mexer a terra. Dança da chuva. Nossa, tipo... Crunch. Deixa eu dar uma mordida, né? Tirar um lasquinho. Vamos. Tiranitar é um bom Pokémon, galera. Eu sei. Porque eu já treinei muitas vezes um Tiranitar nos meus times. Que eu usava pessoalmente. E eu acho que é realmente um bom Pokémon. Oi, Gray. Tá, eu vou sair daqui e já volto. Galera, eu sinto que vai ter alguma coisa importantíssima aqui depois disso aqui ou não. É. Muito fraco. Ah, droga, só tenho meu Tiranitar, mano. Sério, na boa. Eu já me salvei muito com só esse Tiranitar, mano. Na verdade, é a mais pura verdade. Ritmo 1. Ok, vamos lá. Quem é o próximo? Droga. Fire Punch. Punch. Earthquake. Ah, droga. Não. Eu queria Earthquake, mano. Só um pouquinho, galera.
Vai, Earthquake. Não, morreu. Morreu. Baralho. Ok. Eu vou voltar aonde eu tava e já volto. Tchau. Lembra quando eu tinha dado aquele save? Então, eu retornei aqui naquele save e eu treinei agora. Tá, não vai ser uma coisa muito emocionante. Ou sim, né? Ou não, né? Droga. Ivesar, Bubstar, Ivesar, Earthstar, Million. Que emocionante usar Earthquake, melhor ataque do tipo Ground. Pra mim, né? Especial pra mim. E dá super efetivo nesse seu Charmeleon de merda. Ultra Ball. Interessante. Útil, vamos dizer. Tá, eu não sei o que, que vai acontecer agora. Achei que ia acontecer alguma coisa interessante. Meu Deus, agora acabou. Agora que acabou o rap, agora que eu tô ferrado. Chamando Charizard e Charmeleon. Ah, buba. Todos os iniciais. De canto. É, do canto. Entendeu? Entendeu? Não, né? Porque vocês são burros. Brincadeira. Não me xinga. Tá, eu acho que agora sim vai acontecer alguma coisa importante. Se eu dar um save. Chegamos numa rota. E eu precisava do HM Surf. Coisa lixo. Droga. Então eu vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa eu falar com essa mulherzinha. Tá, Vou embora, eu vou morrer então aqui. Então o vídeo fica por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um bom time, podemos dizer, né? O Charizard, Charmeleon, o Tyranitar. Conseguimos evoluir nosso pequeno Lavitar, Vaputar e Tyranitar. Tudo no mesmo episódio. Boa! Ele tecnicamente upou uns 30 levels. Isso é muito. Mas eu também. Em compensação, eu fiquei muito tempo aqui também treinando. Tô desde as 5 horas da tarde. Já são 8:30. Tá? Só pra gravar um vídeo, mais ou menos esse horário. Dá like, já que ajuda muito mesmo. Então, tchau, galera. Tchau. Tchau! Pikachu! Dá tchau pelo Pikachu. Pikachu! Pikachu! Pikachu disse pra eles darem tchau. Tchau. Tchau.